até era de operador, né? Foi ah, legal. João. João Vitor, né? Tempo do gol. Os dois são. O Vitor é mais centralmente. No meio da mesa. Completo? Equipe completa? Equipe completa, mesmo. Que isso, hein? Mas eles não deixaram o conteúdo? O que acontece? Eles não brilham. Então. Olha aí. Olha aí. Olha aí. Olha aí. Olha aí. Olha aí.